silloin. Guia, filmou os guia? O cachorro? Daí. Já foi? Vamos dar um gás. Dá um gás. Ei, hey, cara aí. Peãozinho de 15 mil da Nova União. Caralho, ficou da hora o bagulho, mano. Matheus só fica ruim. Homenagem pra aquele garotinho ali. O João, viu? Não, vem aqui, Juninho. Tô. Vou só não aqui. Vai levantar a boca, levanta a boca. Levanta a boca. Quem é aqui, Juninho? Vai levantar. Juninho, calma, quem é aqui? Calma, calma, calma. Levanta na moralzinha. Fogo na bucha já. Caralho, nem filmei dentro do balão. Olha a boné de novo, só tá com o ar molhado. Nem filmei dentro, esqueci. Como é que tá o fogo aí, alemão? Não, de boa. É o Joe, o alemão, o Joe, o André e o Juninho. Depois não vai? Não. Deixa não. Só vou colocar ele na guia. Vem aqui, ó, Juninho, então. Oi? Deixa lá, deixa lá. Deixa aí, mano. Esse aqui vai subir igual fogueteiro, puxa inflamada. Vê se ele tá leve. Pra ele ventilar tá mais. Isso. Vê se ele tá leve, ó, Jô. Ai, Jô. Jô, é você aqui? Não, vou ficar no central com o André. Vem aqui, André. Fica com você aí, ó. Vem aqui, André. Vamos ver você aqui, Vitor. Vem aqui, eu não. Vai você. Vai você. Então vai ele aqui, Vitor. Você fica lá no central, ó. Não tem cara, pra ver. Ei, Lucas! Tá com vergonha. Olha lá o tio, olha pro tio. Vem! Começando a sair.
Não esquece da antena. Juninho, segura, Juninho. Toma antena, hein? Segura, André. Tava, ficou uma chave vendeiro, né? Segura, é você, Juninho. Passa pra lá logo. Comprou uma grana. Juninho, sobe pra lá, bora. Rapaziada. Agora. E a antena, Juninho? Vai virar, vai virar, vai virar, vai virar. Olha lá, tá enroscando aqui, ó. Dá, dá, dá. Dá a cabeça aqui, mano. Dá, dá. Vira a antena aqui, ó. Vira a antena aqui, pesado. Volta você aí, Juninho. Vem, vamos virar aqui. Fala aí, irmão. Segura ele aqui agora, irmão. Solta. Vem me enroscar nesse negócio. Vem me enroscar nesse negócio. Central. Vou segurar aqui, hein, mano. Tá de boa aí, Biro? Mano, o balão tá bem lento. Caraca. Tá bem lento. André. Tá. Na moral aí. Segura aí, segura aí. Segura aí. Perfeito, de boa. Caramba, meu. Só merreca aqui, ó. Já era aí? Dá uma liberadinha só pra levantar uma merreca. Só você aí, ó. Dá uma liberadinha, vai. Aí, aí. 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 Agora, agora. Segura. Ó, vem aqui. Você segura aí. Se você sentir que aí, o pico tá pegando o peso dela, é hora de liberar. É só nível certo. Tá ligadinho, bola. Solta aí, então. Vai, vai. Deixa aqui, ó. Deixa só no central agora. Deixa ele aqui pra ele sentir o balão. Espera aqui aí. Perfeito, mano. E aí? Libera! Libera, pode liberar! Volta, Juninho! Olha isso! Pode deixar! Olha, amor, olha aqui pra vovó! Saiu aí, olha que show, mano. Perfeito aí. Obrigado a todos que ajudou a gente aí, ó. Valeu a pena aí, ó. Cabeça logo aí. Toda vez que tá sendo ouvido. Pega ele no colo, Juninho. É, tem que pegar no colo. Pega ele no colo. Pena aí, mano. Tudo certinho, tudo certinho. É, louco.